mais. Fala pessoal, beleza? Meu nome é Diego, ou seja, o Di, e hoje eu vou ensinar vocês umas manhas para jogar no só da Saga, para quem quer ter jogadas ilimitadas. Lembrando que eu estou jogando aqui no Facebook e eu vou usar o chat. Aqui está o chat aqui, vocês veem nesse computador, vocês clicam nele, abre esse, vocês podem ver que tem dois flash play. Esse e esse. Vocês vão abrir sempre o segundo. Lembrando que eu estou usando o navegador Mozilla Firefox. Vocês vão abrir sempre o segundo. Clique em Open e pode minimizar. Vocês clicam em jogar. Bubble. Nessa fase aqui, você vai ter 40 jogadas para concluir ela. Então você vem aqui, abre o chat game de novo. Clica nesse quadrinho aqui, onde está o valor, né? O valor. Vocês vão digitar 40, que é o número de jogadas que vocês têm aqui. Clicar aqui em First. Aí vai aparecer esses 40. Vocês não fazem nada. Vocês minimizem o chat em game. Façam uma jogada no Candy Crush Soda. Voltem, abrem o chat em game de novo. Digitem 39. Não, nessa skin, o 39 é porque vocês jogaram uma lá e vocês gastaram uma jogada, então tem 39. Você selecionar os dois 39, vai haver casos que vai ter 3, 4, 5 39, mas se algum 39 estiver mudando o número aqui, se 39, 37 estiver mudando, vocês não selecionam isso. Você vai selecionar só os 39 igual esse aqui, ó, que tá parado. Tanto 39, 45, o número que for, só os que tiver assim, sem mudar de número. Aí vocês vão apertar clicar nessa setinha vermelha, vão selecionar o primeiro, você pode cancelar. Com contos segurados, vocês vão clicar no segundo para selecionar os dois, vão dar um enter, vão digitar 999, que é o máximo de jogadas que pode ter, porque acima, se eu colocar mais um 9, ficar 9.999, vai dar um bug, vai dar errado. Aí vocês vão clicar em OK, vão selecionar as duas caixinhas, minimizar o chat em game e pronto. Agora vocês podem jogar. A jogada aqui vai ser 998. Lembrando que sempre é 998 que vai aparecer aqui, nunca vai aparecer 999. Apesar de vocês digitarem 999, vai dar 998. Nunca vai dar 999. Pelo menos comigo nunca não. Aí vocês podem jogar à vontade. A vida vai continuar. A vida não. Desculpe. A jogada vai continuar infinita. Então eu vou jogar aqui até o final para vocês verem o que acontece depois. Tasty. Juicy.
juicy. Fase. Soda Crush. Fase agora. É isso, agora mas vai começar a cair o número. Então vai, como tá travado para 999, vai tentar diminuir o número, mas em alguns casos vai diminuir o número, em outros casos não. Três estrelas. Isso aí. Coochie down to the socks like I'm Biggie Papa. Keep your girl head in my Tommy boxes. But when it out, she a silly hoe.